Fala pessoal, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Ufamotos. Para quem ainda não me conhece, eu sou o Flávio da Costa. No vídeo de hoje eu vou dar uma dica super importante para quem faz desmontagem de motor. Então fica comigo até o final do vídeo que a gente vai falar disso agora. Bom pessoal, e a dica que eu tenho para passar para vocês aqui hoje é sobre motores. Não só cilindro, carcaça de motor, enfim. São vários itens que você tem que tomar cuidado. Notem que esse cilindro está bem sujo. E o que acontece aqui é o seguinte, às vezes você desmonta o motor e manda um cilindro desse aqui para retífica, para a pessoa fazer a retífica para aqui na camisa. O que o camarada vai fazer? Ele vai usar um jato de areia para fazer a limpeza dessa peça, para tirar essa sujeira que a gente pode ver aqui, ó. Só porque nesse caso de fazer o jateamento, a pessoa pode acabar estragando de vez a sua peça e não vai ter recurso. Você vai ter que substituir ela ou vai ter bastante dor de cabeça por causa de um serviço mal feito. E só lembrando, o e-mail para você entrar em contato com a gente caso tenha interesse em expor sua mercadoria ou seu produto aqui no nosso canal está aqui na descrição para você entrar em contato com a gente, beleza? Então se você quiser expor seu produto ou sua marca ou sua mercadoria aqui, basta você entrar em contato com a gente nesse e-mail aí, tranquilo? E outra coisa, pessoal, tem um curso novo que vou deixar aqui na descrição para quem quer aprender mecânica de motocicletas. Então fica comigo aqui que mais no final do vídeo eu vou explicar direitinho como que funciona para você ter acesso a esse curso, beleza? Então vamos lá, pessoal. A pessoa vai usar o jato de areia aqui para fazer a limpeza dessa peça, só porque alguns cuidados que a gente tem que ter, porque se a pessoa exagera no jato aqui, ó, na parte onde vai a junta, por exemplo, você pode criar um vazamento, porque vai ter um desgaste dessa superfície. Até na hora de arrancar a junta aqui, vocês podem ver que tem bastante arranhão aqui, ó. Isso aí pode criar vazamento também e não vai ter solução. Você vai ter que planear isso aqui e não vai ficar uma coisa bacana. Ou trocar a peça. Então muito cuidado quando você for mandar peça de motor para fazer retífica ou para o jateamento. Outro detalhe, alojamento de pinos, no caso um eixo como esse aqui, e no caso o eixo do braço oscilante, ele segura os braços oscilantes aqui dentro. E se a pessoa faz o jateamento com muita pressão ou demora fazendo o jateamento aqui, o que pode acontecer? Pode causar uma folga aqui, ó, naquela parte ali dentro, naquele furo que a gente tem na parede do cilindro, onde esse pino aqui trabalha. Esse pino trabalha lá dentro. E um detalhe importante, ele tem que ser justo, extremamente justo aqui, ele não pode ficar folgado. O que acontece se o pessoal bate o jato com muita pressão lá dentro ou demora fazendo o jateamento no mesmo local, é que esse processo pode alargar o espaço onde vai a ponta do pino, não só ali dentro, como aqui também, ó. E vai fazer o que? Vai criar uma folga. Então vai ter uma folga além do convencional, além do que o engenheiro projeta para ter realmente. Se ficar folgado, pessoal, o que vai acontecer? Quando o motor esquentar, que o óleo ficar fino, esse pino aqui, ele pode fazer esse movimento lá dentro da carcaça, ó, para o lado ou para cima, para baixo. Isso aí vai causar um barulho de válvula batendo e muitas vezes não vai ter solução se não substituir o cilindro inteiro. Então, por causa de um erro, às vezes a pessoa comete um simples erro e pode botar tudo a perder. Isso aqui não vale não só para cilindro, que usa esse tipo de pino aqui, mas também para carcaça de motor que tem alojamento de rolamento, ou seja, a base onde o rolamento trabalha. A pessoa vai fazer o jato ali, danifica, ou seja, alarga esse furo e vai causar uma folga no rolamento. Então, sempre que o motor for trabalhar, que ele exigir uma certa pressão, uma certa força nesse local, essa folga pode causar barulho. Isso aí muitas vezes vai ter que substituir a peça. Então, se você for usar jato de areia, pessoal, tenha consciência de usar apenas onde não tem problema de ser usado, ou seja, aqui na parte de fora, evitando de deixar pegar aqui, ó, na parte onde entra em contato com a carcaça do motor, onde vai a junta do motor. Aqui a mesma coisa. Tomar cuidado com o alojamento de rolamento, furação para pino, para eixo, como esse aqui, ó. Esse motor a vareta, nesse caso aqui, ele já tende a ser barulhento por natureza, tá? É difícil você encontrar um motor com quilometragem mais elevada que vai estar super silencioso como sai de fábrica. Muito raro isso aí acontecer. Mas alguns erros, algumas coisas podem causar isso aí.
é, como eu falei, um erro de retífica. Às vezes a pessoa quer limpar extremamente, deixar tudo brilhando, vamos supor, e causa um problema maior, beleza? Outro local que a pessoa tem que tomar bastante cuidado também, pessoal, é com cabeçote, ali onde vai enroscado a vela, porque se a pessoa bate o jato com muita força, você vai enroscar a vela, aquela rosca pode estar danificada. A gente sabe que isso aqui é alumínio, tá? Alumínio ele é muito macio, então ele tende a danificar essa rosca. Quando você for enroscar a vela, por exemplo, pode acontecer dela entrar pesada, entrar de forma errada e espanar essa rosca do cabeçote. Você vai ter que ou refazer essa rosca ou trocar o cabeçote, então não fica viável. Então às vezes é melhor você deixar um pouco sem jateamento e fazer uma limpeza com um produto químico ou com gasolina, enfim, o que você preferir para usar para fazer a limpeza do motor, do que exagerar no jato aqui dentro, tanto na rosca da vela, aqui nesse furo, tanto aqui também, beleza? Então muito cuidado quando você for fazer esse tipo de serviço aí. E agora, pessoal, falando do curso, eu dividi um curso, tá? Eu vou postar várias partes desse curso. Por que que eu fiz isso? Às vezes a pessoa tem interesse em fazer, por exemplo, a parte do curso que fala sobre motores, mas não tem interesse em fazer da parte de elétrica e tal, ou vice-versa. Então por isso que eu fiz o seguinte, eu vou disponibilizar vários cursos aqui os links vou deixar aqui na descrição do vídeo, para você ter acesso. Às vezes um curso de elétrica, um curso de motor, por exemplo. Então para ficar mais fácil, eu vou dividir esse curso em vários cursos. Ou seja, se você quiser fazer apenas a parte do motor, vai ter como. Se você quiser fazer apenas a parte de injeção eletrônica, vai ter como. Se você quiser fazer apenas a parte de elétrica também, tudo separado, você pode fazer um por vez, porque eu sei que a situação às vezes aperta um pouco para a pessoa fazer um curso completo. Então por isso que eu estou disponibilizando aqui vários cursos, você ter a opção de fazer qual te interessar mais, beleza? E também você tem a chance aí de poder dividir essa parcela em vários pagamentos, para não apertar, porque eu sei que um curso de mecânica completa hoje não sai muito barato. Depende muito da região que você mora, da disponibilidade que você tem para fazer esse curso. Então por isso, para facilitar, para ver o lado, para ajudar o pessoal aí que tem interesse em aprender mecânica, eu vou deixar disponibilizado então os cursos em blocos separados, ou seja, motor, elétrica, injeção, enfim, você vai ter a opção de fazer por partes para não te apertar. E também às vezes você tem interesse em uma parte específica, o link vai estar na descrição aqui, tá? Assim que os outros cursos forem ficando prontos, a gente for terminando de atualizar eles aqui, eu vou deixando o link aqui na descrição dos vídeos, tranquilo? Outro detalhe, pessoal, todos os nossos cursos têm certificado, tá? Ao concluir o curso você recebe o certificado de conclusão, e ele pode ser usado para você conseguir um emprego ou para montar a sua própria oficina, enfim. Então fica a seu critério o que você vai fazer depois que tiver com o certificado em mãos. O nosso curso ele serve para quê, pessoal? Ele serve tanto para a pessoa hobbyista que quer apenas aprender para fazer reparo, manutenção da sua própria motocicleta, ou para a pessoa que quer levar isso aí adiante, quer seguir como profissão. Então você tem várias opções que você pode utilizar o nosso conteúdo, beleza? E se você é novo por aqui, não é inscrito ainda, deixa o seu like, comenta, compartilha e se inscreve aqui no nosso canal. Grande abraço e eu te aguardo no próximo vídeo, se Deus quiser.